aí, pessoal, como vocês estão? Tudo descabelado, né, gente? Porque eu estava lavando roupa novamente, lavei todas as cortinas, o forro de mesa, lavei como é que fala? Capa da almofada do sofá, né? As quadradinhas. Lavei o tapete, lavei o lençol de Matheus, enxaguei esse pano de prato que tava na água sanitária, tá bom? E também lavei o meu edredom e mais um lençol, né? Ficar com os lençóis tudo cheirosinho. E tô aqui já com Rihanna e Matheus, ó. Matheus tava dormindo, como vocês sabem, mas acordou. E é isso, tá bom, pessoal? Tá passando lá na minha televisão, ó, o meu vídeo. Gente, eu não organizei a casa ainda, dei só uma arrumadinha básica, só no chão, porque Matheus tava no andar já logo cedo, mas já tá uma bagunça de novo. Que aqui é assim, faz as coisas agora, do nada já tá bagunça novamente, né? Matheus já tomou banho também, já dormiu o soninho dele da tarde, eu já falei, acho que eu já falei já. Matheus dormiu? Acho que sim. Se eu não falei, eu falei de novo, tá? E agora eu tô por cá, certo? Deitado naquele colchão, como vocês já sabem. E quando secar as cortinas, eu vou colocar e vou mostrar pra vocês, tá? Eu acho que Ô, Rihanna, fica aqui pra ele não cair, ele vai embalar. Aí eu acho que eu vou colocar a cortina que tava aqui no quarto lá na sala. E a da sala colocar no quarto, né? Já que eu não tenho mais eu tenho as duas, né? Aí vou fazer assim, uma vez bota de um, outra vez bota de outro, tá bom? E eu acho que também a cortina que tava no quarto aqui combina lá na sala, né? Porque é marrom escuro e marrom claro. Se foi. É isso, pessoal, depois eu vou gravar mais pra vocês. E, gente, já está eu e Matheus só, né? Porque Rihanna foi brincar, né? Eu acho bom, gente, quando ela vai brincar lá de fora, porque quando ela fica dentro de casa, ela só fica na televisão, no celular, dia e noite, se deixar. Aí quando ela vai brincar lá de fora, eu acho bom. Você já vai aí? Matheus já bateu esse colchão todinho, pessoal. Porque o colchão tá aqui, ó. Eu já forrei, já desforrou tudo. Pois é. Sem falar também, pessoal, que hoje é dia dos namorados, né? Hoje é dia dos namorados. Quem ganhou aí alguma coisa do dia dos namorados, comenta aí, né? Porque tem essa questão de quem é casado, né? Não é namorada, é namorido. Mas comentem aí se vocês ganharam alguma coisa dos namoridos de vocês. E, pessoal, como vocês viram aí, né? Eu mudei as cortinas. Comentem aí se vocês gostaram desse jeito, ou se vocês querem que eu mude a que tava lá na sala, ficar na sala, e a do quarto ficar no quarto. Ficou assim, ó. Eu gostei. Gostei muito. Tá? Aí drobei as roupas. Aí, vou mostrar pra vocês daqui da sala. Comenta aí se você acha que combinaram, que combinou. Os pés ali no sofá, pessoal, é Rihanna que tá deitada no sofá, tá cochilando. Quando ela dormir mesmo, eu vou levar ela pro quarto. E, gente, são 11 horas e eu tô morrendo água agora, ó, pra eu tomar banho, porque eu finalizei a casa agora, tá? Tava dobrando as roupas de Matheus, tava em cima da cama, né? Só não drobei as minhas, mas a dele eu drobei, botei dentro do guarda-roupa, organizei o guarda-roupa, a parte dele. E vou até mostrar pra vocês daqui a pouco. Aí, ó, finalizei agora os pratos, lavei todos. Aí tá aqui essa vasilha com água e a lancheirinha de Rihanna, né, porque ela vai pra escola. E a garrafinha dela ali, né, cadê? Ali. Que é dela levar água pra escola. E tá essa toalha aqui, porque eu vou pegar pra tomar banho, né. Mas tá tudo organizadinho, ó. Tá vendo? O tapete, gente, que eu ganhei, eu botei ali, ó, na pia. Aí também lavei o banheiro, ó. Vou ir na banheira de Matheus, tá aqui, porque eu dei um banho nele umas 9 e pouco, eu acho, 10 horas.
pra ele dormir. E Ana dormiu também. Tá aqui, ó. Dormiu. Mostrar quarto. Ó, organizei aqui, ó. Vendo? Tudo organizadinho. Também organizei essa parte aqui, ó. Tá vendo? Que tava uma bagunça. Agora aquela parte ali, ó. Essa daqui que fica... Organizei só lá em cima, né? Ó, o guarda-roupa, o lençol. Mas é onde fica minha roupa. E a de Efto tá bagunçada, tá? Mas outro dia eu organizo, porque já são 11 horas e eu tô cansada. Aí, pessoal, deu banho de Matheus. Matheus dormiu. Efto também tá dormindo. Minha tá dormindo, só tá eu acordada porque eu tava organizando a casa, né? Mas tá tudo limpinho. Tá vendo? Aí, vou tomar um banho agora. Botei água pra mornar, né? E vou dormir, né? Porque, gente, amanhã eu vou pra rua. Aí quero deixar as coisas organizadas. Aí quando for de manhã eu vou me acordar, fazer um mingau de Matheus. Aí ajeitar o lanche de Rihanna, né? Colocar a lancheira ali, água e vou pra rua. E, pessoal, fui dar um tratamento no meu cabelo, como vocês podem acompanhar aí, né? Fui dar o Liso Prime no meu cabelo, né? Pra diminuir a raiz. Como vocês sabem, minha raiz estava muito alta. Tô mostrando um pouquinho do salão, né? E aí já estava finalizando, tá certo, pessoal? Ficou super liso e eu amei o resultado. E, pessoal, como vocês viram aí, né, fui dar um trato nos meus cabelos. Como vocês podem ver, a raiz não tá mais alta. Que vocês, quem acompanha meus vídeos vê, né, que minha raiz do meu cabelo tava muito alta. E também sabe que eu fiz um estrago no meu cabelo, né, gente? Viu que eu cortei meu cabelo e ficou bem torto, tá? Eu não tava nem usando ele solto, mas tava usando só ele amarrado, ou se não coque, tá? Aí eu fui no salão hoje, né, dei um Liso Prime pra baixar essa raiz, né? Teve todo um cuidado. E a cabeleireira, acho que é assim, né? Consertou o corte. Só que, gente, o meu cabelo ficou bem curtinho, né? Ficou desse tamanho, mas não tem problema, né? O que importa é que o corte tá certo. Agora não tá mais aquele corte todo torto. E também tá bem lisinho, chega a tá brilhoso. Porque, gente, tava todo repicado, todo cortado torto. Porque eu fui inventar de cortar e terminei desgraçando, né? Mas agora tá assim, bem lisinho, bem perfeito. Ai, meu Deus, como é bom tá com o cabelo arrumado, né? Gente, pelo menos a gente tem que tirar um tempinho pra se cuidar, né? E fazia tempo que eu tinha ajeitado meu cabelo, muito tempo mesmo. Acho que bem uns 2 anos, se não quase 3, que eu tinha ajeitado meu cabelo, né? Aí hoje fui e deu certo, tá bom? Amei o resultado do meu cabelo. Amei mesmo, olha o brilho. Tá curto, mas não tem problema não, né, gente? Cabelo cresce. E é isso, tá certo? Espero que vocês tenham gostado. Vou deixar a opinião de vocês, se vocês gostaram dele assim. Eu gostava mais dele grande, né? Mas, gente, é porque foi necessário cortar, tá? Porque tava muito feio. Quando ficava com ele solto, ficava tudo torto. Tá certo? Agora eu tô aqui com o Matheus. O Matheus ficou com a minha irmã. Tô com o Matheus e Rihanna, né? Rihanna foi pra escola e minha irmã ficou com o Matheus. Aí, gente, comprei a roupa do São João de Matheus e comprei a bota de Rihanna e a minha calça, tá? Mas vocês só vão ver no dia da apresentação do São João na escola de Rihanna. Eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Também comprei carne, pessoal, e resolvi outras coisas, tá certo? Hoje é dia da fogueira. Se a gente for fazer alguma fogueira, eu mostro aqui pra vocês. Gente, vim aqui conversar um pouquinho pra vocês. Vocês não imaginam a hora que eu fui almoçar hoje, 5 horas da tarde. Pois é. Por quê? Porque eu saí e não deixei almoço feito, tá? Deixei só café. Aí, eu saí de casa, eram umas 6h30, sabe que hora eu cheguei? 1 hora da tarde. Aí fui fazer arroz, essa carne
e cozinhar feijão, que demora muito, né? Aí tudo isso ficou pronto 5 horas da tarde. Aí foi a hora que eu fui comer, tá certo? Foi a hora que eu fui almoçar. Ignorei esses cílios, tá, pessoal? Tô precisando, gente, fazer manutenção de cílios, fazer manutenção de sobrancelha. Fazer manutenção de sobrancelha não, né? Que a sobrancelha eu tô fazendo em casa, mas eu preciso, gente, ir numa profissional de sobrancelha pra fazer essa sobrancelha, porque aqui, como vocês podem ver, tá sem arco, né? Mas acontece, né, pessoal? Não vou fazer agora nem tão cedo, né? Tenho outras coisas pra fazer, outras prioridades, tá bom? Mas... Ai, não sei o que eu ia falar, não. Esqueci. Ah, pessoal, se lembrei. Meu marido já fez a fogueira, tá, gente? Quem quer faz a fogueira dia de ontem, né? Quem quis e quem não quis faz hoje. Se eu não me engano, é a fogueira de Santo Antônio, né? A gente não fez ontem, a gente vai fazer hoje. Aí eu comprei uma chuvinha pra Rihanna e uns estralinhos pra ela brincar. Aí já testei os estralinhos, né? Se Matheus não vai ter medo e ele não teve. E quando a fogueira pegar, né, caso pegue, porque hoje choveu por aqui, talvez possa ter molhado as lenhas, talvez não, né, molhou as lenhas, aí vai ser difícil de pegar, né. Mas, se pegar, eu venho mostrar pra vocês. Matheus tá dormindo, Rihanna tá assistindo, só esperando a fogueira pegar. Gente, eu tava lá de fora com o Matheus, mostrando a fogueira. Tá com um tempinho já, né? Aí a gazela toda embutei touca, enrolei ele com lençol. Mas, gente, tá muito frio lá fora, desisti. Vim pra cá com ele. Porque um instantinho que eu fui lá de fora já deu uma tosse seca. Então, resolvi vir pra dentro de casa com ele, né? Pra ele não pegar gripe, porque ele melhorou, graças a Deus.
E, pessoal, vim finalizar o vídeo pra vocês, né? Hoje é outro dia, é de manhã. Rihanna tá aqui, já acordou o Matheus. E espero que vocês tenham gostado do vídeo, pessoal. Um grande beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.